Agora você vai conhecer o... cabelo aqui, um verdadeiro, um salão, gente, de beleza. Oi? Ludmila, você já botou o catarro aqui em cima, Ludmila? O que não, foi? Mãe. Mexe com o Rodrigo aí, meu Deus. Não, isso aí foi ele que foi coisear e deu uma, e deixou um pouquinho de negócio. Nossa, o Rodrigo fez isso? Não fui eu, não. Não, mãe, não. Não, não fui eu, não. Não fui eu, não. Não fui eu, não. Para de... Não fui eu, não. Ai, ai, ai. Cadê meu sapato? Nossa. Cadê meu sapato? É. Acredite. Não fui, não fui eu, não. Foi o Rodrigo, não. Foi não você fui eu, mesmo, não. Foi a Ludmila. Foi a Lud. Gente. O que, que é isso aí? Papel? Meca. Tava na cama? Em cima da cama, onde? Não foi eu, não. Eu pensei que você tava falando da palhinha que saiu do tênis dele. Não, do das catarro. Meu Deus. Pera, ô, Sil. Deixa a gente só continuar aqui, meu anjo. Ah, tá. Senão não vai dar tempo. Vou continuar aqui, senão não vai dar tempo. Tá bom. Deixa eu continuar rapidinho, senão não vai dar tempo. Não, voltou. Voltou. Fecha a porta. Foi reclamar do catarro. Hã? Hoje ela tá.
Mas ele é demais, eu amo a tua mãe. Eu amo a tua mãe. Gente, aí a Luz senta aqui, né? Eu já lavo o cabelo aqui. E já vem pra cá. Quem é que tem um salão de beleza dentro de casa? Olha isso aqui. Ah, eu tenho que ter, porque eu não tenho tempo de ir lá. Então vem todo mundo aqui. Aí vem... acaba tendo que lavar a cabeça no tanque, lá, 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 por essas coisas aí. Você já lavou muita cabeça no tanque? Oxe, muito. Muito? Muito. Na outra casa só lavava no tanque, porque as pessoas tinham que ir lá pra casa fazer meu cabelo. Aí eu lavava no tanque. E aí você pediu pra fazer isso aqui? É, aí eu vou, lavo aqui, tudo bonitinho, com conforto, né? A gente trabalha, trabalha pra ter conforto. Claro, e você fez. E essa realmente é a casa dos teus sonhos. Dos meus sonhos. Agora, Lud, eu tô vendo o teu closet, é muito grande, cara. Ah, ainda tem pra lá e tem pra lá também. Que bolsas? Olha aqui. Aqui é a Copa. Aqui é uma Copa. Uma Copa, porque minha mãe teve essa ideia, porque é muito longe de lá de baixo, né? Sei, desculpa. Pode comer. E aqui ficam as minhas bolsas. Ó, ali ficam os meus tênis. Olha o que ela tem de tênis, gente. Então, alguns dos meus tênis. Olha, meu, é muita coisa. Essa aqui é outra parte do meu closet, ele tem roupa. E aqui tem as minhas laces. Aí aqui tem roupa, tem lace também. Você fala lace, o que que é? É um aplique de cabelo, é isso? É. Você troca? É isso que eu tô na cabeça, é lace. Mas isso aqui prende, isso aqui é como se fosse uma peruca, desculpa, posso pegar? É, bota, quer que eu bote você? Uma? Quero, como é? Bota aí essa roça, olha. Ah, uma azulzinha. Só pra fazer um teste. Aí você encaixa aqui. Pô, muito legal. E aí, pronto, tá com o cabelo azul. E aí prende com... prende. Com cola. Deixa eu ver a rosa. A rosa, vê a rosa. Nossa, Ludi. Você já se apresentou em cada hora? Hã? Com cola e tem um pentinho aí dentro. Qual é a frente? Ah, aqui. Aqui, né? A frente é... É, porque... Aí, obrigado. É, bota de... Você bota de... Não, escondeu meu cabelo. Pô, muito legal. E aí você vai... Cada hora, cada show você tá com um desse. É, cada show, cada dia. Cada dia. Eu gosto bastante de trocar de cabelo. Pô, é legal isso, né? Não é legal? Pô, achei muito legal. Achei muito legal. E aí você também incentivou várias meninas a também a curtirem. Então, isso aí foi o que me salvou pra fazer a transição capilar, entendeu? É porque é uma coisa que não agride meu cabelo e que eu posso continuar me sentindo, assim, bem arrumada. Porque quando a gente tá passando pela transição, é um processo muito complicado, é muito triste. Ah, é? A gente se sente muito feio, porque, cara, tosar o cabelo aqui, entendeu? E não tem o que fazer. O que é essa transição? O que você teve? O que é transição capilar que você fala tanto? Transição capilar é... Quando a gente é jovem, assim, a gente faz muita coisa no cabelo, sabe? Passa química. Lá, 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 e acaba perdendo a forma natural do cabelo. É como ele é de fato, sem nada. E a transição é você querer voltar pra ele. Então você tem que cortar todas aquelas químicas que estão no seu cabelo. Zero. Quase zero. Quase zero. É, se não zero, quase zero. Você corta, fica carequinha. Carequinha. E aí vem crescendo sem passar nada e essa é a transição capilar. E você fez isso? Fiz. Há quantos anos você fez, Luiz? Acho que foi faz 3 anos. Olha isso aqui, galera. Vem, vamos mostrar mais pra cá. Gente dos... Olha... Ah, não. Caraca, que linda. Olha essa jaqueta. Da hora, né? É muito da hora. Não é pouco da hora, é muito da hora. Olha essas jaquetas todas, gente. Aqui é a minha parte de jaqueta aí, de short. Nossa, muito olha, lindo, cara. Olha esse boot. É um dos meus preferidos. Nossa, que lindo. Irado, né? Nossa, é muito lindo. Essa é outra parte do quarto. Né? Tem mais? Tem. O que tem ainda mais? Ah, tem um jardim de inverno e o meu quarto de... Jardim de inverno? Roupa de show. Jardim de inverno. Vamos conhecer então. Jardim de inverno. Olha que brisa. Delícia. Aí você vê ali. Aí tem o visual ali. É. Cara, é muito gostoso isso aqui, hein? É. Aí botou um sofazinho aqui. Vai botar um sofazão aqui. Pau, já tá uma delícia. A danada sou eu.